amores, hoje eu vou fazer. Olá! Tá vivo, vai tirar. Vai, amor, grava aí. Olá, meus amores, hoje eu vou fazer um maravilhoso tapete de retalho. Muito simples e fácil de costurar. Então, vem comigo pro vídeo, vem. Então, meus amores, estou aqui com as minhas tiras de retalho, como eu mostrei para vocês. Eu tenho aqui as minhas tiras, são tricoline, tudo tricoline, na medida de 5 centímetros, mas também tem as de 6 centímetros. Porém, meus amores, vou chegar bem pertinho da câmera para mostrar para vocês. Isso aqui, olha, isso aqui é o finalzinho do tecido. Eu falo que é a franjinha, mas não é a franjinha, não. Mas eu chamo de franjinha. Eu falo que isso aqui, pra mim, quando meus tecidos vêm assim, o meu retalho, eu amo. Por quê? Porque eu pego essas beiradinhas aqui e aproveito pra estar fazendo os meus tapetes. E fica muito bonito depois de pronto. Nas pontinhas, fica lindo, lindo, lindo. Você não tem noção, meus amores. Como vocês sabem, para quem sabe, o tricoline ele desfia um pouquinho, tá? Nas pontinhas. Então, esse lado onde tem essas franjinhas, ele não desfia. Então, é esse lado aqui que eu vou aproveitar para fazer o meu tapete e que fica muito lindo depois de pronto. Então, vem, vamos fazer esse tapete aqui juntinho. Vamos, olha. Vou mostrar para você a minha base. Gramatura de 80. Essa minha gramatura é 80. Essa minha base tá medindo 45 de largura por 55 de comprimento. Então eu vou começar fazendo uma bainha em volta. Gramatura, meus amores, para quem não sabe, é um TNT, mas é um TNT um pouco melhorado, digamos assim. Um TNT reforçado. Ele já é próprio mesmo para fazer a base do tapete. Tá? Então, ó, não desfia. Então, eu só faço uma viradinha. Eu não preciso virar duas vezes. Eu só viro uma vezinha só, porque ele não desfia. Quem quiser usar o viés, fazer o viés, também pode, fica legal. Mas para o modelo do tapete que eu vou fazer, eu acho que não há necessidade de eu estar usando viés. Só a bainha já é o suficiente. Tá? Então, ó. Já tô chegando aqui. Comecinho, onde eu comecei a fazer a minha bainha. Ó, e vai ficar bem legal esse tapete. Olha. Vou pegar aqui. Essas minhas tiras aqui, elas estão bem grandes, porque elas já vieram grandes, olha. Então, quando elas vêm assim, bem comprida, pra mim é muito bom. Porque aí eu termino o meu serviço mais rápido, eu faço mais rápido o meu tapete. Olha, eu vou pegar aqui o lado da minha franjinha, como eu acabei de falar pra vocês, vai ficar pra fora do tapete. Vou botar assim, olha. Lado da franjinha para fora do tapete e o outro lado para dentro do tapete. Então, vai ser dividida metade para fora do tapete e a outra metade para dentro do tapete. E aqui em cima, onde eu fiz a minha costura, a minha bainha, eu vou passar a minha costura, tá? Fazendo aqui umas pregas, umas preguinhas. O lado direito para cima. Olha,
lado direito pra cima. E aí eu vou fazendo aqui as minhas preguinhas. E aí eu já tô aqui em cima da curvinha. Quando eu chego na minha curva, eu faço duas, três, às vezes até quatro pregas, se for necessário, bem próximo a uma da outra, que é para não dar defeito aqui nessa curvinha, nessa viradinha. Olha, aí eu continuo prestando atenção, porque tem que ficar certinha, metade para fora do meu tapete e a outra metade para dentro do meu tapete. E aí eu vou. Olha só como é bem rápido. Esse tapete é bem rapidinho de fazer. Não é um tapete demorado. Não é um tapete demorado. Ó, tô aqui na minha outra curvinha. Vou fazer três curvinhas, uma em cima da outra. E vai ficar bem bonito esse tapete. Vai ficar bem legal. Ó. Já cheguei aqui na outra curvinha. Ó. Cheguei aqui na outra curva. Aqui eu já fiz três preguinhas, bem coladinha uma com a outra. Ó, tá terminando aqui a minha tira, que eu comecei. Vou emendar outra. Lado direito sempre pra cima, lado direito. Aqui tá a minha franjinha, então eu vou emendar a minha tira. O que que eu faço? Dobro mais ou menos um dedo pra dentro. E jogo aqui em cima, onde tá terminando a outra. Ó, e continuo. De forma que se alguém olha, ninguém sabe onde eu comecei e onde eu terminei. Eu tô aqui na viradinha novamente. Ó. Passei aqui a outra viradinha. E eu vou continuar. E já estou chegando aonde eu comecei. Ó. Aonde eu comecei, deixei passar um pedacinho. Agora, o que eu deixei passar, eu vou dobrar pra dentro. Dobrei pra dentro. E agora eu vou arrematar aqui. Pra minha costura não desmanchar. Arrematei. Vou levantar minha sapatilha e vou trazer pra dentro do meu tapete. Um dedo mais ou menos. Ó. Da costura onde eu terminei de fazer. Um dedo mais ou menos. E aqui eu vou começar de novo. Agora a costura já vai ser em cima dessa tira que eu acabei de costurar agora. Ó. Mostrar pra você já já como tá ficando, meus amores. Mas diz pra mim aí se eu já não mereço um like. Já deixou um like aí pra mim? Já se inscreveu aí no canal? Você que não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa o seu like. Pra ajudar aqui, amiga. Olha só, minha amiga, olha aqui. É assim que vai ficando. Ele vai ficando todinho assim. Uma costura em cima da outra.
já estou eu chegando aqui aonde eu acabei de começar. Viro a ponta para dentro, vou arrematar e vou começar de novo. Ó, começar aqui de novo. Eu sempre falo que depois da quarta carreira é mais rápido, porque a primeira é o início. Então, o que que acontece? Se torna mais longo. Aí a segunda se torna um pouquinho menos do que a primeira, né? E a terceira um pouquinho menos do que a segunda. Mas depois é muito rápido. Depois, meus amores, é muito rápido. Ó, vamos pensar que não, já tô lá onde eu comecei. Fazer a outra, ó, vou emendar aqui de novo, dobrando pra dentro. E olha como já tá ficando bem lindo esse tapete, não tá? Depois você me diz, deixa lá nos comentários, me diz o que você achou desse tapete, que eu já amei. Esse tapete vai ser um jogo de banheiro. Esse já é uma encomenda. Ainda falta eu fazer mais duas peças. Ó, vou cortar, porque eu já cheguei aqui no finalzinho onde eu comecei. Viu como é rápido? Ó, remato, levanto a sapatilha e trago ele. Ó.
Olha isso aqui, olha só. Olha como fica. Fica bem acabado, bem acabado. Tá? Mesmo, dobra a outra para dentro e pronto, acabou. Só arrematar aqui. E aqui é onde ficou esse meu miolo aqui, aqui dentro, tá aqui a minha base branca, porque do contrário você já não vê mais a base branca, ó. Não vê mais nada, tá? Então agora o que que eu vou fazer? Vou tirar daqui.
Vou pegar aqui uma tira. Vou pegar uma tira e vou colocar aqui em cima, para poder tá fazendo aqui o meu acabamento. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, vou dobrar aqui, essa ponta aqui pra dentro. Vou dobrar esse ladinho aqui também, vou dobrar esse lado aqui também e lá embaixo a outra ponta também vou dobrar. Por quê? Eu quero fazer o meu acabamento aqui dentro desse miolo. Ó, vou colocar aqui em cima, vou dobrar e vou passar a costura em volta dele todo. Ó, vou passar a costura em volta dele todinho. Vou começar aqui. Vou arrumar lá dentro direitinho, pra poder ficar bem direitinho. Pra ficar aquele acabamento perfeito. Vou cortar um pedaço. Aqui eu cortei um pedaço. Ó, aí eu vim, chego aqui e faço o que eu falei que eu ia fazer. Jogo a ponta pra dentro. E vou tá ajeitando tudinho aqui. Bem bonitinho. Ó, empurro pra dentro. E é para as pontas ficarem todinha lá dentro. E eu passar aqui a minha tira cobrindo tudo. Ó, costurei de um lado, agora eu vou costurar aqui. E esse lado de cá eu vou fazer a mesma coisa, eu vou dobrar. Olha, eu vou dobrar. Eu passo aqui a costura. Desço a minha agulha para poder segurar bem, para não sair da posição. Ó, e aí eu venho costurando o outro lado. Vou arrumando, ó, vou arrumando e vou costurando. Ó, bem direitinho. Bem direitinho mesmo. Ó, bem direitinho. Bem direitinho mesmo. Aí aqui eu volto no início onde eu comecei e vou arrematar. Agora que eu fiz isso, olha, pra você ver, tá vendo como é que eu fiz? Ficou perfeitinho, acabamento perfeitinho. Agora eu vou pegar aqui a minha tira e eu vou colocar aqui em cima, eu vou mostrar pra você como eu faço, tá bom? Ó. Deixar o tapete aqui um pouquinho. E vou mostrar pra você como eu faço a tira que eu coloco ali em cima. Pra poder terminar o tapete. Olha. Pegar aqui um pedaço da minha tira e eu preciso de dois pedaços do mesmo tamanho. Eu vou medir um pouquinho maior do que ali onde eu fiz o acabamento. Ó, tá vendo? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, dobro ela aqui no meio e vou passar uma costura. Vou passar uma costura aqui, ó. Passar aqui a costura
Aí, o que que eu vou fazer? Vou cortar aqui para poder abrir. E vou cortar o outro lado para poder tirar o excesso, que foi o que sobrou, que eu passei aqui no meio a minha costura. Então, vou tirar aqui um pouco desse excesso, olha. Vou cortando. E vou tirar. Pronto, tirei, tirei. Agora, o que que eu vou fazer? Olha, eu tenho isso aqui. Mas o que que eu vou fazer aqui nessas duas pontas? Porque nas duas pontas, eu não tenho essa franjinha. Então, o que que eu vou fazer? Vou fazer uma bainha desse lado aqui e uma bainha desse lado aqui para mim poder colocar aqui em cima. Então, vou fazer isso aqui, ó. Vou virar novamente. Duas vezes, tá? Virei a primeira e a segunda vez. É assim que eu vou fazer dos dois lados. Deixa eu ver aqui, montar direitinho, para mim poder fazer aqui a minha bainha. Vou fazer esse lado aqui e vou fazer o outro lado. Fiz aqui um lado, cortar minha linha, e agora eu vou pro outro lado, vou fazer a mesma coisa. Vou dobrar. E vou dobrar novamente. Arrematar. Pra minha costura não desmanchar. Aí eu corto aqui a linha, corto aqui o outro lado. E aí eu vou colocar aqui em cima, ó. Vou botar em cima aqui desse tecido que eu acabei de costurar aqui. E vou fazer aqui umas preguinhas. E aí, o nosso tapete já vai estar pronto. E não se esquece, meus amores. Você que ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa seu like. Ó. Arremata para não desmanchar. E aí, eu vou fazer uma preguinha aqui. Vou fazer outra aqui. E vou fazer outra mais embaixo. Olha só. Olha só como ficou esse tapete. Uma belezura. Fala pra mim se você não gostou desse tapete. Olha isso. Olha só que tapete maravilhoso. Um tapete lindo. Lindo, lindo, lindo. Um tapete. Olha só que coisa linda. Olha o acabamento. Que perfeição. Olha. Tá vendo, meus amores? Olha só que belezura. Muito bonito que está. Esse tapete eu gostei, eu amei. Ó, é isso aí, tá bom, meus amores? Ó, muito obrigada por ter ficado aí comigo até o finalzinho aí desse vídeo, tá? Quero deixar um beijo no coração de cada uma de vocês, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.